Já que a gente estava falando sobre a importância de dar voz para mulheres. E o prêmio do Mulheres Positivas no Agro, como é voto popular, não tem nenhuma cadeira marcada, naturalmente, a ideia é descobrir novos talentos, que vai muito de acordo com o que você disse sobre dar voz e dar visibilidade para essas mulheres que estão aí no Brasilzão afora e que ainda não foram descobertas. Eu queria que você contasse um pouco sobre qual foi a sua reação ao resultado do prêmio do Mulheres Positivas. Se você já conhecia essas mulheres, das categorias, sim ou não, me conta um pouco. Então, exatamente, né, Fabi? Eu acho que a ideia é, essas mulheres estão fazendo muita coisa, só que elas não estão tendo voz. O último censo do IBGE mostra que só 1/5 das fazendas tem alguma mulher na liderança. E isso não é verdade, porque ao lado de todo homem tem uma mulher. Mas será que essa mulher, primeiro, ela está se sentindo neste lugar? Ela está se sentindo fazendo parte dessa liderança? Mesmo fazendo, muitas vezes ela não sente. E quando a gente começa projetos como a protagonista ou como Mulheres Positivas, a gente começa a incentivá-las a estar nesse lugar. Como? Olhando para outras mulheres que começaram lá atrás, como elas também, só acompanhando o marido muitas vezes, né? E aí elas vão tendo uma força inspiradas em outras mulheres para continuar. Eu não conhecia as histórias dessas mulheres positivas do agro, e isso é muito legal. Nenhuma? Não conhecia. Das 10 já, que não acredito. Exatamente, não conhecia. Então, quer dizer, a gente acertou na mosca. É. De fato, a gente conseguiu descobrir mulheres que fazem um trabalho maravilhoso, mas que não tinham voz. Exatamente, porque o que quando eu falo, né, a gente está recebendo várias mulheres lá também na protagonista, muitas que a gente não conhecia, ou algumas que a gente conhecia, mas que não estavam ainda com as histórias tão proeminentes dentro das redes sociais, dentro dos canais de comunicação, né, que deu uma entrevista, mas não sabia de onde tinha sido a história, como é que começou, como é que está se desenvolvendo. Então, cada vez mais, cada mulher que senta, hoje eu estava gravando também a protagonista, e eu estava ouvindo aquela história daquelas mulheres com aquele olho brilhando, e eu falei, cara, como é rico, né? Como a cada dia a gente encontra mulheres fazendo muitas coisas. Por que que a gente precisa da visibilidade? Para que a gente consiga performar cada vez mais e aumentar. Um dos objetivos do projeto A Protagonista é aumentar o número de mulheres na liderança do agronegócio. É que no próximo censo do IBGE, a gente tem as mulheres ali levantando a mão e falando, eu também faço parte, eu também estou aqui, e a gente consiga mexer esse pauzinho, esse palitinho, né, esses números um pouquinho a cada ano. Eu fiquei muito surpresa e muito feliz, né, e acho que por isso que tem total fit estarmos juntas, né, nesse processo de dar visibilidade para essas mulheres que estão no Brasil inteiro, né, de norte, nordeste, sul, sudeste, todos os dias trabalhando para produzir alimentos de formas diversas, seja na parte administrativa, seja na parte de produção, mas que ainda estão ocultas, principalmente da grande sociedade, né? São conhecidas dentro dos grupos, dentro daquelas comunidades, mas não tem essa visibilidade e que tem muito para contar, né? Tem muito para ensinar para outras também. E a gente vai mudar esse jogo, né? Vamos, com certeza. Eu acho que é isso. As mulheres olharam para essa possibilidade. Então, cada vez mais, elas têm o olho brilhando e querem caminhar. E com oportunidades como um prêmio. Um prêmio com Mulheres Positivas muda a vida de uma mulher completamente. Ela se sente conhecida, ela se sente reconhecida. As pessoas conhecida. Que estão ao redor também começam a falar sobre, ah, eu vi, parabéns. E aquilo ali, acho que... Dá força, dá gasolina para ela continuar. Exatamente, né? Vem um monstro de dentro que começa, de forma positiva, a trabalhar junto com ela. Então, acho que eu fiquei muito surpresa, muito feliz. Estou feliz de estar com você nesse projeto. Não, conte com a gente. Muito. Porque o que a gente quer é isso, né? Trazer visibilidade, trazer autoridade para essas mulheres.